Eu não vou imitar o Nando, velho. Level você tá, Nando? 140? 41. Recobica, Nando? Ah, cara, Mas é daquele jeito, Nando? Mano, tá parecendo aquele carro do Fórmula 1. O Pino Barrichello. Esse é um motor de barco, mano. Motor de barco? Nunca viu? É de moto? É de moto? Mano, Já valeu, mano. É de moto? Tim Maia? Headshot na cabeça, mano. Onde tá, vi? Eu fui na varanda, a varanda tá lotada, mano. Recobica. B2, cara. Filho de uma cadela. Olha a minha mira, vi. Meio. Opa, mais um headshot do virilha. Onde tá, cara? Não sei. Falei, tem dois. Ai, morri, tava cego, mano. Nando? Nando? Eu. Nando? Nando? Caralho, mano. Cacete, mano. Ô, Nando, você tá bem? Mais ou menos. Recobica? Ô, Nando, você tem quantos anos? 40! Ah, pai. 40! Ah, tá, mas eu não vou dormir. Varanda. Ô, Nando, você virou ontem? Não fiz nada, não fiz a semana inteira até agora. Você... Eu não fiz nada que eu quis fazer. Olha o arroba América, mano. Matou o Copica. Ó, o Caio passou pra lá então. Não tá, olha teu time, não tem vaga aí. Nando. Ô, Daniel, Ô, Nando, vamos jogar CS, Nando. não posso! Ô, Nando. Estou ocupado. Isso é uma foca, mano. Essa é uma foca. Oi, oi. É, oi, oi. Aí só. Oh. Oi, oi. É um foca com porco. Beatriz. Ah, cala a boca! Não sei como o Brian aguenta vocês. Mas não tá. Mas o Miguel bem idiota. Mas não tem só dois. Eu escutei esse vídeo hoje, vi. Tem só dois o quê? Não tem só. Ela bem assim, eu não sei como ele aguenta vocês dois. Aí o Miguel, mas não tem só os dois, Beatriz. Ah. Eu falei assim. Ô, Daniel, não sei como. Como é que você aguenta ele? Mano? Ô, Beatriz, é verdade que o Brian já mijou na sua cabeça? Cala a boca. Cuida da sua vida. Né, finge que eu não existo. Não, como é que ela fala? De besta não tenho nada. Nando? Nando, você viu esse vídeo? Não. Não trava, filha de uma cadela. Vai morrer. Morri. Esse cara me travou, mano. Não tem coach no chão? Que merda. Eu tô tomando Tem lá na varada. varanda minha, velho. Tô tomando varado. Ô, eu vou pegar um Danone daqui a pouco. Ah, o Caio não tá no meu time, mano. Ah, morri, mano. Vai tomar no rabo. Eu não tô. Mano, esse server tá muito lixo. Ah, não tô no teu time porque tá 16 contra 11. 12. Não vou nesse server mais. Que serve? Vamos ver lá. qual que estão as. 35 HP, Alone! HS Team. Ué. Oxe, o Piquinho voltou? Não, Piquinho não.